Bom, boa tarde a todos, eu sou Luiz Augusto de Castro Neves, presidente do Conselho Empresarial Brasil-China e hoje é com grande prazer que eu apresento a vocês o engenheiro Sérgio Spechit, que durante os últimos 15 anos trabalhou na Vale e terminou sua carreira na Vale, enfim, além de ter atuado nas áreas de pesquisa e desenvolvimento, terminou sua carreira como presidente na Vale, na Vale-China. Passou vários anos na China como o, o, o presidente da, da empresa brasileira lá. É uma experiência, sem dúvida, ímpar. Na verdade, se a gente for dar um olhar histórico, nós vamos ver que nós brasileiros estamos muito habituados a ter no Brasil subsidiárias de empresas estrangeiras. O, empresas brasileiras com subsidiárias estrangeiras é um fenômeno muito mais recente, muito mais novo. E a Vale é uma das pioneiras como empresa, a, a se estabelecer no exterior, sobretudo, e mais pioneira ainda, ao se estabelecer na Ásia. A, a ida da Vale para a Ásia, já ainda durante a década de 50, foi através do Japão, né, pela, conduzida pelas mãos do seu então presidente, doutor Eliezer Batista. Mais tarde, em 1974, me lembrava justamente há pouco o Sérgio Pechitzi, nós fizemos o primeiro embarque de minério de ferro para a China um ano antes do restabelecimento das relações diplomáticas entre o Brasil e a China, que ocorreu em agosto de 1974. A partir daí, o nosso comércio com a China foi crescendo de uma forma consistente, às vezes com mais rapidez, às vezes com menos rapidez, mas eu sei que, ao final de mais de 30 anos. A China acabou por se tornar o principal parceiro comercial do Brasil e anos mais recentes, em termos de fluxo, o principal investidor estrangeiro no Brasil. A outra questão importante que me parece muito importante é que, evidentemente, o Brasil tem hoje um problema. O Brasil e a boa parte do mundo, né, um problema de retomada de crescimento econômico. Espera-se que com o fim da pandemia a gente possa retomar crescimento, o crescimento econômico. Mas, historicamente falando, os períodos de grande crescimento da economia brasileira corresponderam a períodos de grande expansão da demanda mundial. Ou seja, o Brasil cresceu surfando na onda da expansão econômica mundial. Toda vez que havia uma retração mundial, havia uma retração no Brasil também. Assim foi nos anos 50, durante o governo Kubitschek, por exemplo, assim foi na segunda metade dos anos 60 durante o mandato do Delfim Neto como ministro da Fazenda, e assim foi também durante o primeiro mandato do governo Lula, do governo do PT, onde também tivemos, um determinado momento, um crescimento razoável da economia brasileira. Por outro lado, a gente nota que esses surtos de crescimentos acabaram por se comprovar não sustentáveis, ou seja, dependiam do crescimento da demanda mundial. Ainda hoje, talvez essas situações ainda prevalecem, embora a gente tenha, esteja na busca de, uma, de um crescimento que seja sustentável. E olhando para o mundo nos últimos anos, nós verificamos que a China cresceu mais do que a média da economia mundial mais do dobro da média da economia mundial. E mesmo depois da crise de 2008, a China, embora tenha diminuído de muito o seu crescimento, Continuou a crescer o dobro da economia mundial. Ora, isso por si só já nos diz da importância do mercado chinês para a, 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 a economia brasileira. Quer dizer, a economia brasileira teve um desempenho precário, mas o pouco desempenho que teve, em grande medida, foi devido à demanda chinesa por produtos brasileiros, em particular as commodities, os produtos de base, minério de ferro, soja. Enfim, petróleo e outros de menor importância. De modo que a China é, por todas as razões, um parceiro estratégico para o Brasil. Cabe a nós, inclusive, aproveitar essa janela de oportunidade e promover, digamos assim, aquelas reformas, aquelas. delinear uma estratégia que nos permita. A ampliar o valor agregado daquelas nossas exportações para a China e não ficar apenas repousando sobre as exportações de commodities na presunção na premissa de que a China não pode passar sem elas. Evidentemente, a economia mundial é mutante e o mundo pós-pandemia será certamente razoavelmente diferente do mundo pré-pandemia. Não que a pandemia seja um, um instrumento de mudança, mas a pandemia é certamente um instrumento de catalisação, é um instrumento de aceleração de mudanças, uma vez que as emergências que se colocam devem ser, para usar a palavra da moto, devem ser endereçadas com presteza. Bom, eu já falei demais, eu, é na hora de passar a palavra para o Dr. Sérgio Pechito, dando as boas-vindas aqui do, ao Conselho Empresarial Brasil-China. E tenho certeza que vamos aprender muito aí com a apresentação dele. Sérgio, a palavra, por favor. É, embaixador Casinés, bom, bom, boa tarde, né? Em primeiro aí eu agradeço ao SBC na, na sua figura de presidente pela oportunidade de poder compartilhar com vocês aqui a minha experiência na China e ao longo desses últimos anos. É, em especial também eu gostaria de agradecer a Vale representada no CBC através do, do diretor vice-presidente Márcio Ceni de Moraes pelo apoio a essa participação e também pela parceria e o aprendizado de 35 anos né, na contribuição do sucesso que é a Vale hoje então nós, eu vou nós vamos fazer essa apresentação no final a gente vai estar aberta para todas as perguntas e vamos procurar compartilhar com vocês os pontos principais né que a gente aprendeu disso aí. Então, nós colocamos um título: A Experiência de Dirigir uma Multinacional Brasileira na China. Né? A Vale já está presente em bastantes lugares, especialmente ali na Ásia e no Oriente Médio. E um, o que a gente coloca aqui: houve uma mudança no formato dos negócios da Vale nesse período, que é o que a gente vai comentar muito aqui. É, eu coloquei aqui, procurei achar três palavras que dessem uma visão de organizassem essa apresentação e na realidade eh, o que, que quando eu fui para a Vale na China nós estávamos num processo de um desafio de mudar o modelo de negócio da empresa até aquele momento as, as, a China sempre foi um mercado importantíssimo para a empresa mas a venda parava no porto quer dizer você vendia CFR, navio vendido não havia presença da Vale a partir dali e essa inovação foi Passar a vender em moeda local e também passar a processar o minério, ou seja, misturar minérios do sul do Brasil, do norte do Brasil, em áreas alfandegadas em portos na China. Então, a, a colocação aqui da inovação vem para mostrar que foi uma mudança, foram há uns três, quatro anos bastante diferentes. É, e nesse processo, é, a. A Vale começou a blendar 4 milhões de toneladas em 2014, e quatro anos depois já estava próximo de 80 milhões de toneladas. Isso aí já nos dá uma ideia da velocidade que as coisas acontecem na China. A Vale foi a primeira mineradora do mundo a fazer isso. Quer dizer, todo esse mercado doméstico na China existia através de trailers. Então, a criação desse processo incluiu conversar e desenvolver trabalhos com 16 portos. E daí vem a segunda parte aí da, da integração. É uma, era uma atividade nova, esse tipo de atividade não era feito em portos da China. É, nós tivemos que lidar com autoridades né, alfandegárias, com portos, com agentes, prestadores de serviço e criar todo um sistema que permitisse chegar a, aonde chegamos, né, com 80 milhões de toneladas, vendas internas e tal. Então, essa palavra integração. Ela mostra que a, nós vamos falar, na hora de comentarmos sobre ela, a importância de estarmos integrados no modus operandi e no business local. Né? E um outro aspecto importante é a parte institucional. Né? É, eu acho que, na medida que uma empresa determina uma estratégia de estar presente com atividades mais operacionais e mais do que um escritório simplesmente de representação comercial em algum país é essencial que a gente, vamos dizer, desenvolva né, toda o conhecimento, todas as parcerias e se posicione perante os agentes locais, dependendo do que você vai estar fazendo. Né? Então, eu acho que é, e uma coisa importante que eu falo aqui no início, que, que eu vivenciei isso também em Omã, porque eu passei uns nove anos no Oriente Médio também, é o fato de que quando a gente começa a se estabelecer desse modo em qualquer país a gente tem que, de algum modo, limpar a nossa mente de que naquele país as coisas não irão acontecer como no, na nossa base, né? onde a gente está acostumado a trabalhar, em todos os aspectos: pessoas, processos, desenvolvimento, leis, etc. Então, a gente tem que ter um cuidado aí, pelo menos eu aprendi isso, da gente não comparar demais. Às vezes, num certo na sua base, você faz um trabalho com 10 pessoas, no outro país você pode fazer com 18, em outro você pode fazer com 5 depende muito do conhecimento do local é, vamos falar aqui sobre essa parte de inovação é né, com maior detalhe então eu já, eu já mencionei mais ou menos o que a gente passou a fazer de novo é, que exige a gente costumava dizer que assim, nós pulamos a cerca para dentro da china né e nesse processo de fazer um processo de misturar minérios né que é uma, uma industrialização do mesmo de algum modo de pular de de 20 vezes, né, de 4 milhões para 80 milhões em quatro anos. Isso se caracteriza como uma coisa completamente diferente de um projeto normal, né? Onde você tem as fases de engenharia, você organiza tudo, você vai para a fase de construção, você vai para a fase de operação. E nesses intervalos você vai tendo condições, né, de preparar pessoas, preparar sistemas e se organizar da maneira devida. No caso que nós fizemos na China, é como organizando o avião com o avião voando, né? quer dizer, nós tivemos e verdadeiramente um processo novo que nós tivemos que desenvolver novos contratos, tivemos que discutir com as autoridades alfandegárias como fazer, etc. Então, é, nós tivemos que desenvolver fornecedores, que no caso foram os portos, Nós tivemos que desenvolver um produto, porque é, a partir de quando dois minérios se juntam, ele forma um terceiro produto, que esse é o produto viável no mercado dizemos que desenvolver com os portos como fazer este produto porque não é simplesmente você misturar né a palavra misturar ou blendar, ela implica numa série de cuidados e controles e também de estruturar toda a empresa para essa nova atividade porque uma coisa é você vender navios né navios são de 550 mil 200 mil 300 até 400 mil toneladas agora quando nós começamos a vender na China nós chegamos a vender duas mil toneladas em cada transação 3 mil então nós saímos de um processo muito pouco transacional para um processo extremamente transacional feito em um país que não é o nosso quer dizer a Vale não estava acostumada a fazer esse tipo de processamento de grandes transações de quantidade transacional muito grande fora do Brasil isso aí também foi um aprendizado muito importante. Então, foi isso que a gente fez de novo, por isso a questão da palavra inovação aí na história. Bom, aí entramos na questão de como é que a gente desenvolveu esses fornecedores. Né? Nós trabalhamos, então, como parcerias de produção. Então, nós é, nos juntamos e discutimos, com, hoje em dia, né, com 16, 17 portos, mas isso foi passo a passo, com os, postos, com os passos mais importantes. Tivemos que discutir os elementos de produção para criar esse produto que hoje tornou-se uma dos produtos base mais importantes da, da indústria chinesa. Tá? É, desenvolver esse processo foi uma coisa bastante interessante, porque portos normalmente eles têm como core business, né, como característica básica do seu negócio, movimentar grandes quantidades. Então, quando você coloca dentro de um porto um processo que envolve para você fazer essa mistura de maneira adequada, uma eventual restrição até a produção é um, é um, vamos dizer assim, é uma quebra de paradigma dentro do porto. Então, foi um trabalho muito incessante com todas as áreas operacionais, controle de qualidade, comerciais dos postos para chegar ao sucesso desse produto. É uma outra coisa muito relevante é né, que tudo isso foi feito em área alfandegada e, e, as, e esse processo nunca tinha sido feito em área alfandegada na China. Existem para outros tipos de coisa, né, para, para transhipment de contêineres, etc., mas nunca para cargas granulares, né, cargas bulk como minério. Então, chegar com dois minérios diferentes dentro de uma alfândega e sair com uma mistura desses minérios foi uma coisa nova para as alfândegas então, Nós tivemos que discutir, começar com um certo processo e seguir à frente com isso. Então, eu tenho uma palavra muito importante que a gente falar. realmente uma parceria. Com, com todos que estiveram lá. É, onde que a China, o que, que a gente viu aí de onde que a China faz diferença nisso? Tá? É, o que a gente aprendeu muito foi o ciclo de desenvolvimento de projetos, produtos é, e processos na China é muito rápido. É uma, é uma coisa assim, realmente impressionante. Tem é, essa questão da gente conseguir pular de 4 milhões para 80 milhões em quatro anos, eu acho que ela fala por si só. Né? É, o que, por que, que eu acho que a gente chegou nisso? Primeiro que a China, nesse, vamos dizer assim, nesse mundo de mineração e siderurgia, tem um ecossistema muito forte. Você tem grupos, você tem empresas voltadas para serviços para essa área que o que você precisar, alguém vai fazer. Né? Isso facilita muito esse trabalho. É, a gente tem um exemplo, né, que, por exemplo, na, na área de mineração é muito comum você ter um minério e precisar fazer alguns testes de processamento desse minério, né, do, do run of mine, do minério que está lá na mina, para poder desenvolver um produto. Em geral, né, você trabalha, trabalhava eu muito ao longo dos anos, com fornecedores internacionais, europeus, asiáticos, onde envolvia um processo de mandar amostra, fazer um teste, aguardar uma enormidade, tempo, às vezes até um ano, um ano e meio, para você chegar a uma conclusão de um processo para processar um tipo de minério. E na China, a gente tem um exemplo: um dia nós estávamos fazendo um teste, numa segunda-feira, e aí observamos os resultados daquele teste, discutimos internamente na empresa, e falamos: precisamos fazer uma nova bateria de teste com outro tipo de produto. Nós fizemos isso na quinta-feira da mesma semana, e o resultado estava pronto sábado. Então, quer dizer, essa velocidade da China de fazer as coisas acontecerem é um negócio assim que realmente eu fiquei muito impressionado com isso. Uma outra coisa que a China faz uma grande diferença é na escala de produção. Por isso que é muito difícil competir com a China em certas coisas, porque, como tem muita gente, como tem uma população muito grande, a escala... E um exemplo grande disso é, por exemplo, na área de equipamentos portuários. No passado, os equipamentos portuários, máquinas de manuseamento de minério, manuseio, desculpe, de minério, eram feitas no site, né? Traziam-se as peças, colocavam-se os chineses e construía se basicamente aquela máquina dentro do site. Hoje na China essas máquinas são produzidas numa linha de produção igual ao carro. Né? Então esse fato também contribui muito para que tudo na China ande muito rápido. É né? uma coisa também que a gente aprendeu muito é que no Brasil a gente tem uma tendência, né? Eu tinha uma tendência até um certo tempo atrás. De, na parte de tecnologia de processamento mineral, trabalhar com fornecedores tradicionais né, do Ocidente, da Europa especialmente. E o que a gente viu é que tem um mundo enorme a ser explorado na China, dos mais variados tipos de fornecedores e de desenvolvedores, envolvendo universidades, envolvendo empresas privadas de pequeno e médio porte, envolvendo grandes estatais. Então, quer dizer, tem, um, tem muita coisa ali para gente, a pra gente poder aprender uma outra coisa também muito interessante nisso é a questão do desse ciclo de desenvolvimento que observa-se muito isso na né, inteligência artificial né que a China hoje em dia está liderando aí ou brigando pela liderança desse processo e que também se baseia muito na quantidade de usuários né Tem um caso muito interessante que eu, que eu li num, num livro que eu vou até citar daqui a pouco aqui é enquanto vamos dizer se lá no Vale do Silício se faz um aplicativo de altíssima qualidade, né, e, e se coloca no mercado, o chinês começa a copiar né, na metodologia chinesa, mas faz um produto muito ruim, muito pior. Só que 20 milhões de chineses compram esse produto. E aquilo começa a ter um retorno de feedback, de experimento e de ida e volta. Então, que esse ciclo de crescimento e de, de tornar aquele produto melhor anda muito rápido. A China é um capitalismo selvagem né, dentro dessa. Da competição, as pessoas precisam chegar lá. Esse livro chama-se Inteligência Artificial Superpowers, do Silicon Valley e a Nova Ordem do Mundo, e ele foi escrito pelo Kai Fu Lee, que hoje é presidente de uma, de uma Innovation Ventures na China, mas que foi também o presidente da Google. Então, assim, essa eu vou citar uma parte que ele diz aqui que eu acho que é interessante: essa mentalidade leva uma incrível flexibilidade nos modelos de negócio e execução na China. Muitas vezes, é, não importa, eles não se importam muito de onde veio uma ideia ou quem a criou. Tudo importa se você pode executá-la para obter lucro financeiro. A principal motivação dos empresários orientados para o mercado da China não é a fama, glória ou mudança do mundo. Essas coisas são bons benefícios colaterais, mas o prêmio, o grande prêmio está em ficar rico, não importando como você chegue lá. Então isso, é né, escrito aí por um uma área bem diferente de Minas Gerais, de mas é a gente interessante ver como é que isso está enfronhado dentro da cultura de competição que existe lá dentro da China. É, uma outra coisa muito clara que eu vi lá nesses nesses anos. É primeiro foi uma mudança né, na questão de qualidade versus quantidade. Né? Hoje a gente ainda ouve muito falar em muitos lugares, né? Ah, o produto chinês é ruim, ele é mais barato porque ele é pior, né? E isso é uma verdade em muitos casos, né? Apesar de que a gente falar da China como um único fornecedor é meio perigoso, né? Porque existem várias Chinas, né? Como em qualquer lugar, tem fornecedores de primeira qualidade e tem também fornecedores de produtos piores. Mas, do ponto de vista de conceito, né? Das estatais do país, já houve uma mudança clara em você o seguinte, não dá para crescer de qualquer modo. Né? E a parte ambiental que eu vou falar logo em seguida é um exemplo típico disso. A China passou por uma era onde vale tudo para produzir no custo mais baixo. E hoje isso está realmente mudando. Tá? A gente vê isso muito claramente dentro da indústria siderúrgica com quem a gente lidava no dia a dia, de CEOs da indústria dizendo assim, olha, nós recebemos a orientação do governo e que precisamos... Por exemplo, por que estamos ainda fazendo pontes na China e na especificação dessas pontes nós demandamos aços que somente outros países podem produzir, né? então houve aí também uma uma assim, injeção de, de desafios né? dentro do, do grupo empresarial é, para tornar para mudar essa imagem da China, né? é, e uma outra coisa também que a gente viu é antigamente os líderes das empresas estatais eram muito cobrados por ou eram ganhavam glórias por quantidades de investimento feitos e hoje já se vê um movimento muito forte de lucros, de produtos bons, de projetos bem-sucedidos. E isso veio junto, e eu testemunhei isso muito na parte portuária e dentro do governo muita mudança. Tá? Quer dizer, eu consegui presenciar e verificar a mudança meio da geração de hoje, completando 60 anos na China, para a geração de 50 anos. Onde você passa a lidar com muito mais pessoas que falam inglês fluentemente e que já têm uma visão mundial bem maior. Então, isso também denota que há um futuro diferente na China em relação a isso. Tá? E uma outra parte é a parte ambiental, né, que é, o embaixador Castro Neves, que viu em Beijing alguns anos atrás, né, e ele com certeza lembra né, dos, das noites dark de Beijing, com ninguém conseguindo respirar os nossos colegas lá na naval que trabalhavam em Beijinho eram sempre reclamando Beijinho estava sempre poluído, escura, não dava para respirar e em dezembro de 2016 a coisa ficou assim um pouco tensa por causa disso, onde né, um grupo né de, da classe até média mais alta chinesa começou a questionar vale a pena crescer desse jeito e não conseguir que nossos filhos possam ir à escola porque não pode respirar do lado de fora de casa então começou um movimento muito forte Aí da China nesse sentido, tá? E aí aparece também uma coisa de como é que a como é que a China funciona, né? Ali começou um discurso mais forte do presidente Xi Jinping sobre meio ambiente. Então uma mensagem para todos, todos os líderes: temos que nos preocupar com o meio ambiente. O meio ambiente é isso, o meio ambiente é aquilo. No ano passado nós tivemos o prazer de encontrar com uma, uma Diretora-geral, que é um segundo cargo dentro do Ministério do Meio Ambiente da China, e ela nos falou o seguinte: ela é da área de fiscalização de empresas e de, de vamos dizer assim, de, da parte de verificar se a lei está sendo cumprida dentro das empresas. Ela falou que a área dela tinha 40 pessoas quatro anos atrás, e naquele momento ela já tinha 4 mil pessoas. Então, os passos na China que eu presenciei nisso, em outras coisas, ele começa com um discurso, né? às vezes aqueles discursos longos de partido, etc., meio políticos, que a gente tem uma certa dificuldade de entender. Enquanto isso, começa a preparação das leis, e elas vão sendo emitidas, e, ao mesmo tempo, você está preparando o time para fazer a aplicação dessa lei mais na frente. Então, hoje, não tem conversa. Se você tem uma empresa, e a gente viu casos de empresas que, no caso da siderurgia, o governo chegou lá através dos seus agentes e disse: Olha, para você continuar a funcionar, tem que fazer o um investimento A, B e C. E isso eu, eu conheci pessoalmente pessoas de empresas não chinesas que tinham lá. Eles falaram: lá: ah, vamos, vamos levar esse negócio, vamos levar esse negócio. Então, no final de um ano, não tinham feito os investimentos. Então, a ordem foi: Tem que fechar a empresa. Mas aí surgiu: Não, mas não vai fechar. São, no caso, lá na época, eram 2.500 empregos que seriam perdidos. E aí eu disse, não, vamos fechar e nós vamos resolver o problema dos 2.500 empregos, e o problema foi resolvido e a indústria foi fechada. Então, quer dizer, essa questão da adequação de instalações às leis ambientais é algo, já que não é hoje negociável na China. Então, eu coloquei aqui premissa de negócios, porque eu acho que, a meu ver, a China, muito rapidamente, especialmente no setor de em toda a cadeia de produção de siderurgia, vai se tornar um líder né, na. Na mudança do conceito para termos processos ambientalmente adequados. É... Bom, agora vamos falar um pouquinho né, do que a gente chama aí de integração. É... Alguns de vocês já devem ter falado no Guanxi. Né? O Guanxi é a expressão que. De que na China designa complexa rede de relações indispensáveis ao relacionamento social, político e organizacional da China. Descreve a dinâmica básica na natureza complexa das redes de contatos, influentes e relações sociais e seu conceito central na sociedade chinesa. Ou seja, as relações pessoais, a interação entre as pessoas, entre grupos e famílias é é um negócio importante para se desenvolver na China agora tem uma pequena diferença né, entre o passado e hoje depois que o presidente Xi Jinping iniciou uma forte campanha anticorrupção na China que mudou um pouquinho a maneira do dia a dia dos negócios mudou um pouquinho é, esse Guanxi ele foi trazido assim também não é não é aquele negócio que você tem que ter as relações pessoais para conseguir coisas não é isso é que na relação de negócios você ter confiança em com quem você está fazendo a coisa você ter aquela parte meio pessoal que também é bem característica do brasileiro e também eu vi isso muito como característica no mundo árabe é uma parte importante de você desenvolver e depois de operar né criar essa confiança por isso que essa colocação aqui que a gente fez de integração né? e aí nesse trabalho que a gente fez lá foi vital a questão de procurar os parceiros né? quem quem seriam os parceiros adequados? É. Então, tivemos visitas a todos os tipos de portos, a todos os tipos de agentes, quer dizer, expedições de campo mesmo, de sair né, com o nosso pessoal, visitando, fazendo testes, discutindo, com gente de todo tipo. É. Uma coisa importante também que a gente aprendeu nisso aí é que na China tem duas coisas: né? tem as empresas estatais, que né? são grandes, né? e essas empresas às vezes elas são mais lentas no seu processo decisório, né? O que é normal. Por outro lado, quando você pensa em parcerias mais estratégicas de longo prazo, ela te dá uma confiança que você tem, né? O governo por trás, né? Que seja o governo da cidade, etc. Então isso é uma, um aspecto importante a se analisar quando você vai desenvolver alguma coisa de mais longo prazo com os chineses. Existem empresas privadas privadas excelentes, né? De, Pequeno, nós lidamos com empresas de pequeno porte, de médio porte. A única coisa um pouco difícil nessa questão das empresas privadas pequenas é que, às vezes, você vai, você vê uma, uma planta de produção espetacular no estado da arte, um processo perfeito. O dono da empresa é um cara nota 10 e tal, mas existem muitas dúvidas sobre o processo sucessório nas empresas na China. Então, digamos que esse grande. Esse grande empresário, ele morra amanhã, é um pouco difícil de saber o que, é que acontece com a empresa, mesmo ela tendo ações na Bolsa. Tá? Então, esse aí é um, é um... Eu também aprendi que é um risco que a gente tem que ficar aceso na China em termos de coisas mais de longo prazo. Né? A gente tem que ver como é que isso aí funciona. É, então, eu acho que você conseguindo a confiança né, do seu parceiro com o um guanxi adequado, e se existe de fato, racionalmente, um negócio de interesse muito, mútuo, né, do ponto de vista financeiro, para as duas empresas, é um processo que na China anda muito rápido. Agora, tem que gastar o seu tempo para achar esses parceiros. Né? É, uma outra coisa muito importante nesse processo é a questão de gestão de pessoas. Né? É, as pessoas, no final das contas, são a base de tudo. E, e isso também eu aprendi muito na China e já tinha aprendido também um pouco no Oriente, bastante no Oriente Médio. Que a, ao você iniciar ou uma mudança, igual nós estamos falando aqui, um projeto novo fora, talvez o profissional mais importante no primeiro momento é aquele gerente de recursos humanos, né? porque a atividade de recrutamento ela é chave. Né? Se você erra ali, né? você está trazendo um erro que você vai ter que lidar e lidar com ele muito bem pela frente. Então, assim. É um, é um processo-chave, a meu ver, que os os, como é que se diz, os implementadores de estruturas de empresas fora do Brasil têm que ficar muito acesos para isso. E aí entra a questão do local versus global. Né? São pessoas diferentes, são mercados diferentes. Né? E também, às vezes, a gente tem que ter consciência que, por exemplo, uma empresa igual à Vara, ela tem é uma empresa no Brasil com 60 mil empregados. Né? Agora, se é um escritório no exterior, são 100 pessoas quer dizer, aqui você tem uma significância X dentro do mercado de trabalho, em outros lugares você tem outra. Então, essa, esse balanço entre o global e o local é uma coisa assim, muito importante de ser bem discutida dentro das organizações, antes de sair para fora para fazer coisas por lá. O que a gente viu em Xangai, que tem uma fantástica oferta de mão de obra jovem e qualificada nas grandes cidades, especialmente onde a gente viveu muito em Xangai e Beijing, né? em todas as atividades financeiras, vamos chamar assim de escritório, de pesquisa e tal, a turma muito boa, muitos jovens, muitas mulheres no mercado de trabalho, realmente um pessoal muito, muito bom de serviço. Tivemos um pouco de dificuldade, ainda temos, na contratação de profissionais especializados, já mais nos portos, né? que já são, já são em locais não tão, às vezes, dentro das grandes cidades. Na questão da língua, né? Porque o profissional que atua bem no porto ele é fácil, mas agora que ele consiga falar em chinês, quer falar inglês, se comunicar dentro da empresa, passar por isso tudo é um processo um pouco maior. Então a gente teve que fazer é, e acaba sendo necessário, né? Fazer-se assim, um mix adequado de pessoas da base, né? No caso nosso, no caso do Brasil, com o um grupo de chineses para fazer essa essa engrenagem andar do ponto de vista mais rápido. Né? Uma outra coisa que também foi muito bem visto, e eu, eu agora na né, própria saída a gente tem visto isso aí, é a retenção é, é um processo. Eu, você consegue atrair muito fácil os jovens talentos. E você normalmente vai ao mercado e pega os melhores. Agora, como segurar esses melhores né, dentro de um processo de, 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 de disputa por mão de obra, num país diferente, é algo também que tem que ser tratado com bastante carinho e sempre eu insisto na ótica de um equilíbrio entre o local e a sua base, né? Porque senão você pode ficar um pouco perdido nisso aí, né? É, a língua é uma barreira, né? Essa é uma realidade. Você, em parte, consegue falar inglês com poucas pessoas, até com novas lideranças hoje em dia você consegue falar, mas você vai inevitavelmente cair em praticamente todas as suas reuniões com tradutores, né? Então, a questão de você ter tradutores eficientes, pessoas de confiança que entendam dos negócios, não, vamos dizer assim, não são lobistas de contato, mas ter realmente pessoas que vão estar ali falando e que você tenha total confiança nelas que as mensagens estão sendo passadas de maneira adequada. E tem muita gente estudando português na China. Né? Em Beijing, em Xangai, tem escolas né, que te preparam, inclusive, muitas pessoas aí para o mundo diplomático. Então, você vai lá, tem 30, 40 estudantes lá aprendendo português. Tem, tem cafés lá na China com poetas brasileiros, onde, com muita gente presente lá. Então, quer dizer, existe. A questão é você achar. Né? Eu acho que tem uma, um tipo de profissional muito importante, muito interessante para as empresas nesse, nesse meio, né? que é o chinês brasileiro. Né? O chinês que veio estudar aqui, o brasileiro que foi estudar lá, o ou que se interessa pela língua, que pela cultura, né? então você conseguir pessoas desse tipo ajuda bastante o seu negócio. É, uma outra parte aí importante no relacionamento, né? é, eu vou até fazer uma citação a um, a um artigo né? que o embaixador escreveu, que saiu na carta China Brasil dessa semana né? sobre que ele denominou o olhar de longo prazo. O olhar de longo prazo né? Como, todo período, como em todo período crítico, assinalar perigos e oportunidades é hora de insistir na necessidade de um olhar de longo prazo, já tantas vezes aludido, para definir o que queremos para o Brasil e, sobretudo, de que meios precisamos para a consecução de nossos objetivos estratégicos. Então, ao você decidir como se posicionar dentro da China, você tem que passar né, para discutir sua estratégia. É sua estratégia ela é de longo prazo quer seja uma escolha sua quer seja vamos dizer assim uma predominância muito forte da China dentro na sua base de clientes ou na sua base de fornecedores é importante que você veja todas essas relações como longo prazo então coerência de atitude coerência de palavras e uma visão é, é um negócio assim importante se você está porque você também pode explorar a China em vendas de esporte. Você vai, vende, sai, entra e sai. E tem muita gente disposta a fazer isso também na China. Mas colocar um negócio numa visão de longo prazo, né? E como o embaixador colocou, especialmente na relação entre os países, implica, né? uma visão diferente. E a gente é, tem que ter isso em mente. No nosso caso, também tivemos que trabalhar bastante com advogados e com e com os próprios parceiros, né, no sentido de achar um modelo contratual adequado. Né. Nos primeiros contatos, a gente falou: vamos fazer o contrato, aí o povo chegava: assim, não, o contrato é essa página aqui, pronto. Não teve um trabalho de convencimento para fazer um, uma coisa que desse também segurança né, aos nossos acionistas aqui da Vale, no sentido que você estava fazendo uma coisa sustentável e adequada lá dentro da China e o que a gente comentou aí sobre o guanxi, de novo aí através dessa fitinha aí né tem que estar presente né? a China é, hoje nós estamos aí né, tentando estar presentes via, via essas lives vídeos mas é, na China realmente você está lá presente você ter é, participar junto em almoços jantares às vezes tem que tomar um pai ouro, tem que tomar uma, uma coisa faz parte não é um negócio que tem que ser vamos dizer assim, tão intenso, maluco, mas faz parte do processo de, de adquirir e de criar essa confiança. Sabe? Bom, agora entrando aqui na última parte aqui, mas que não é a última, né na realidade ela é um negócio que suporta isso tudo, é como organizar e criar uma presença institucional adequada à estratégia que você tem. Né? É, então, na Vale, a gente começou, a Vale começou até muito antes de eu chegar lá, né, através de um escritório em Beijing e com um foco maior nas relações com o governo central da China. Né, porque ali que estava, você parava o minério ali no porto, então é a venda de minério para a China, para o grupo de usinas. Agora, na medida que nós resolvemos fazer coisas diferentes na China, nós também tivemos que repensar como é que a gente deveria atuar nesse sentido. Então, um primeiro conceito aqui que é, para mim fundamental, nós temos que aprender e desculpa, aqui já passar. Nós temos que ter um equilíbrio de como a gente vê a China. Então, a gente precisa entender a China através de uma visão equilibrada entre o que o Ocidente fala da China, o que a gente vê, né, de notícias que a gente ouve da China, mas também ver o que que o chinês pensa dele mesmo, o que, que o chinês diz sobre a economia dele, sobre os caminhos, etc. E tal. Eu não estou argumentando aqui quem está certo, ou quem está errado. Mas para que as suas decisões estratégicas e que a sua, o seu posicionamento dentro do país é, seja de sucesso, eu acho que você tem que ouvir os dois lados e você tem que criar né, um, um, um grupo, um network de relações que você possa saber isso aí. É... E aí a gente eu citei aqui três coisas só para colocar a gente precisa de um grupo de confiança que te suporte então você precisa desenvolver uma boa relação com seus parceiros ter uma relação de confiança e ter uma relação de transparência e transparência eu, eu digo que é especialmente coerência eu acho para você ganhar vamos dizer a a, a credibilidade né da China e lá a China você fala com um todo mundo sabe no dia seguinte as coisas realmente andam de uma maneira muito rápida né? dentro das mídias sociais deles dentro dos próprios canais formais do governo então a coerência do que você fala em diferentes locais de como você age em relação aos princípios que você fala é crucial para que você crie uma imagem de uma de uma instituição de credibilidade e que vale a pena fazer negócios com ela né? Então, uma coisa interessante que a gente também tem que lidar no caso do chinês, e como a economia da China é muito fortemente estatal, especialmente no setor igual da siderurgia e mineração, você lida muito com as estatais. E, na China, a voz da estatal é quase a voz como você está ouvindo o governo. Então, a gente tem que trabalhar muito com os chineses, que, mesmo empresas do tamanho da Vale, são empresas privadas, que atuam no seu país base. Mas que elas não influenciam nem, nem representam o governo. Né? Então, isso é um, um aspecto que tem que, tem que trabalhar né? o chinês, de entender um pouco a separação governo-empresa-imprensa, né? que você tem, por exemplo, em, no nosso país e na maioria dos países ocidentais. Uma outra coisa que é importante nesse relacionamento institucional é a pluralidade. Né? É bom você ouvir pessoas diferentes de empresas, né? Mas quando você está discutindo com seus parceiros, com suas empresas, tem tem algum tipo de interesse é, comercial envolvido. As entidades governamentais, né? Você também está lidando com elas com interesses, né? Mas é importante você também lidar com elas. E instituições acadêmicas e de pesquisa. Eu acho que aí tem um oportunidades muito grandes, né? A Vale criou parceiros muito interessantes na China de universidades como Tsinghua na questão mais de economia, de entendimento da economia chinesa e outras universidades mais ligadas à metalurgia e também à área de logística. E isso é muito importante para você ter algumas vezes a visão neutra, né? E o mundo acadêmico da China é muito rico e com muitas pessoas que falam, que pensam e que é uma maneira de você entender onde é que você está, onde é que você está. É... Outra coisa importante que a gente aprendeu nesse processo de transformação é a capilaridade, né? Quer dizer, nós tivemos que não adianta você ficar só falando com o governo central se você está atuando no porto com uma alfândega que é da cidade. Então você precisa criar uma estrutura adequada para poder levar esse relacionamento aos vários eh, aos vários stakeholders interessados aí na sua relação. É um ponto importantíssimo, né? é essa questão de governança, e integridade e as leis locais, né? Isso está lá dentro da, da coerência, né? Então, como você vai para estar tá representando uma organização, uma, criar essa um espelho, uma filial dessa organização fora, é muito bom você estar suportado, né? Por uma governança forte, adequada, né? Dentro da sua base de acionistas, por integridade, códigos de ética que você possa usar como a sua base de referência e de você Mostrar que essa é a maneira de fazer negócio da sua empresa. E, por outro lado, aprender as leis locais. Né? Você tem que. É, não adianta ficar naquele negócio, eu acho, isso, aquilo. E as leis locais, às vezes, na China, são não são tão claras. Né? Então, mas é um, um, um ponto que tem que investir nele. Tá? E eu diria o seguinte: se, especialmente se você vai estar numa relação maior de longo prazo com a China. É 120% de conformidade. Você não tem que ser bastante, vamos dizer assim, extremo no sentido de não correr riscos de margem nem institucionais dentro da China. É, então aqui eu coloquei as regras, né? Conformidade 120%, e sempre está aprendendo. Sempre está aprendendo. Isso é um negócio assim que a gente não pode nunca parar. Espera é, aí. E também, um, um, um último slide aqui do comentário é o seguinte: os órgãos na China, em geral, os órgãos burocráticos da de são extremamente eficientes. É, a gente, por exemplo, né, voltando no aprender, um setor que a gente teve que aprender muito na China foi sobre o setor tributário. Né? A Vale não era pagadora de impostos na China. Mas à medida que você começa a importar em arrofundegadas e depois entregar, você recebe de volta é como se fosse um crédito de Cms. Depois mas você é o primeiro gerador de um imposto separado. Então isso foi duro criar, entender, criar toda uma estrutura e, e só para vocês terem uma ideia de como é que é o nível dessa eficiência, a gente tinha lá um tipo de uma uma classificação como pagador de impostos de Gold, um certo cartão Gold. E um dia nós recebemos uma visita lá que nós estávamos correndo o perigo de perder esse cartão, porque nós tínhamos atrasado um pagamento de cinco rememis, que dá um dólar, por dois ou três dias. Né? Então, esse é o nível de controle. Por outro lado, todos os órgãos, aí eu posso dizer de Xangai, né? que foi onde a gente lidou, você tem todo o suporte nesse aprendizado, toda dúvida você pode levar. É um ambiente muito interativo que você pode realmente chegar... E ter a liberdade de fazer as perguntas todas. Xangai é muito friendly do ponto de vista de lidar com empresas estrangeiras. Agora, uma parte do jogo importante é que nas leis, às vezes, tem falta de clareza, às vezes não está escrito nada. Então, vamos dizer, por exemplo, essa questão da blendagem, né? Nos, nos minérios. Esse termo blendagem só foi incluído nos primeiros papéis sobre algum tipo de regulamento para as, para as áreas alfandegárias trabalharem três anos depois que nós começamos então é esse aí também é uma é uma coisa importante e também aí citando um ditado que o embaixador me contou outro dia né, na China o céu é, está muito alto e o imperador mora muito longe então as pessoas da alfândega X da cidade Y lá no sul elas não seguem exatamente o que Guangzhou resolve e que Beijing manda então às vezes a gente tem que tem que lidar com essas situações e é um constante aprendizado por isso a necessidade de presença por isso a necessidade de criar vínculos é importante e para terminar aqui só algumas a partir disso tudo que eu que eu vejo em tempo um pouco de futuro né eu acho que é o futuro das empresas aí eu acho que a China e agora com a pandemia né isso está ficando mais explícito será ainda mais vai continuar fortemente o desenvolvimento de infraestrutura né esse crescimento dos trens de alta velocidade, aeroportos, pontes, isso é um negócio que a gente vai ver muito aí na frente para a China. Então, as indústrias que estão de algum modo envolvidas com isso estão estão bem com a China. É uma liderança em sustentabilidade ambiental. Eu acho que até aproveitando o vácuo da presença de outros países, né, como como líderes nessa parte, a China está entrando muito forte nisso. E uma coisa que é a base de tudo, né? Do, do do dia a dia que a gente vê da ação do governo chinês é uma constante procura da melhoria contínua do dia a dia da vida dos chineses então essas três conceitos aí para mim mostram o, o, para onde vai o futuro ir na China e aí para nós né nessas relações aí com o Brasil onde é que a gente tem muitas oportunidades eu só listei algumas aqui né nós temos aí o BRICS que no final das contas, traz um fórum específico de relação com a China, que pode ser muito bem explorado, incluindo né, o New Development Bank, recém-criado, que vai passar para a presidência brasileira agora em junho, que tem uma, uma excelente capacidade de funding de projetos de infraestrutura. A capacidade de investimento, né, não só através desses fundos, também das empresas. Um atrativo de menor capex, e que eu coloquei a palavra padronização. Né? O que eu quis dizer com isso aqui é o seguinte. De algum modo, nas novas construções, novas empresas, novas fábricas que se façam no Brasil, a gente tem que antenar qual é o padrão chinês para isso. dar um exemplo em termos de portos, por exemplo. Você vai fazer vai colocar uma máquina que você quer que ela carregue ou descarregue o um navio com 3.200 toneladas por hora. Mas o chinês faz as máquinas padrão com três. E, de repente é melhor você dar uma mexida no seu projeto para você poder usar aquela máquina de três, que você vai ter todos os benefícios de pegar um produto que já está de prateleira. Então, isso também é um excelente aprendizado. Capacidade de execução, a gente falou, o ciclo de desenvolvimento de tecnologia e o fantástico desenvolvimento aí na inteligência artificial que ocorre na China. É, eu vou parar por aqui, né? agradeço aí a presença e a atenção de todos vocês e passo a palavra ao embaixador Cássio Neves aí para seguir aí com a moderação e à disposição para as perguntas que vocês têm. Bom, muito obrigado, muito obrigado mais uma vez, Sérgio. Acho que foi uma exposição claríssima, tranquila e que nos dá, um, assim, nos coloca, digamos assim, em contato muito próximo com a realidade chinesa, com a realidade que você viveu, um empresário estrangeiro na China, empresário brasileiro na China, numa empresa que hoje é profundamente dependente dos seus do seu, do seu negócios com a China. Nós temos já aqui uh, umas quatro perguntas. Uh, enfim. Uh, a primeira pergunta seria perguntando como é que você percebe os impactos do choque de demanda no mundo e em especial na China sobre o setor de mineração para além do minério de ferro, que é o setor de mineração em geral. Uh, qual seria o impacto uh, da atual uh, crise econômica na... na do choque de demanda no mundo sobre sobre o setor de mineração de uma maneira geral. Olha, é, eu vejo que essa recuperação da China não é essa recuperação, mas esse foco que a China vai dar na questão de infraestrutura, né, de construção de ferrovias, pontes, etc. Eu acho que isso vai demandar, é, vai manter meio que a demanda né, dos dos insumos necessários para isso então eu acho que todos os minerais e atividades que de algum modo estejam ligadas a esse processo de infraestrutura vão terão uma recuperação razoavelmente rápida agora o, o setor de consumo de serviços né eu acho que isso aí já é uma, uma clara preocupação da China né, de de como é que isso como é que isso vai acontecer né? mas eu diria que no setor de mineração é, os prognósticos para mim eles não são positivos mas eu acho que eles se mantêm de algum modo alinhados ao que era ao que era antes né? você pode ver isso até pelo, pelo próprio comportamento de, de preços de minério que não foram tão abalados aí por esse por esse episódio isso nos leva a uma outra pergunta que é o seguinte a China tem passado por reformas econômicas que impactam na formação do PIB que passa a priorizar o, o consumo doméstico em detrimento de investimentos estatais, inclusive em construção civil. Eu acho que aquilo, na verdade, seria em detrimento até de uma postura mais agressiva relativamente no comércio exterior. Como o senhor enxerga o futuro do setor de mineração como um todo na China em face dessas mudanças? Olha, o setor de mineração da China, especialmente de minério de ferro, ele, ele, ele já foi, vamos dizer assim, afetado fortemente pela, pela supply reforma, né? pela reforma de suprimentos que a China fez. Muitas e muitas é, unidades de mineração de ferro e de carvão foram fechadas. Né? Por quê? Porque elas funcionavam naquele conceito antigo da quantidade, vale tudo. Né? Então, você pegava lá uma mina de 20% de teor de ferro, enquanto os minérios brasileiros aí são na faixa de sessenta, 60, né, 60 para cima e você chamava aquilo de mina, né? Então para você tirar um pouco de minério você tinha que fazer um estrago muito grande e nenhuma nenhum tipo de cuidado ambiental. Então essa limpeza ela já foi feita de uma maneira muito forte na China. E sobraram, eu diria, poucas né, unidades de produção de minério capacitadas a competir no mercado global. E uma coisa que denota muito isso é que, na parte de siderurgia, está havendo uma grande transformação na China, que é fechamento de usinas velhas e pequenas e construção de usinas novas, estado da arte, na parte ambiental, na parte de produtividade, e elas estão todas se movendo para a costa. Isso mostra que, claramente, vai haver uma dependência ainda maior de insumos vindos do exterior, e por isso que elas estão se aproximando da da costa. E que não é muito diferente, que em escala muito menor aconteceu na Europa e anos atrás, né, onde você tinha uma forte presença siderúrgica, onde tinha carvão ou minério, né, no interior da França, da Bélgica, em outros, na própria Alemanha. E aos poucos isso tudo se deslocou para a costa, à medida que a dependência do, do minério internacional aconteceu. Então eu acho que o prognóstico para indústria mineral chinesa não é muito bom interna, não. Bom, nessa, um pouco nessa, nessa mesma sequência, aqui vem uma pergunta que tem a ver com isso também, um pouco encadeada. Como o senhor percebe o excesso de interferência ideológica. Não, perdão, estou lendo a outra pergunta. Essa eu voltarei a ela. Essa eu respondo eu mesmo. Ah, ah... A China tem passado por reformas econômicas que impactam na formação do PIB, que passa a priorizar o consumo do. Bom, o gestor já, já, já saiu também. Então, vamos à pergunta que eu é, tinha a ver. Frente às evoluções da legislação chinesa na área ambiental, quais são os principais desafios atuais para o setor de mineração? Eu acho que, em parte, você já respondeu essa pergunta, sobretudo para os países que exportam minério, como o Brasil e a Austrália. Olha, eu acho que no fundo é, o Brasil e a Austrália, as grandes mineradoras, as grandes mineradoras brasileiras, do ponto de vista de mineração, elas são até exemplos né, que os próprios chineses procuram. Né. É, hoje tem uma é, é meio filosófico, né, o embaixador pode falar até melhor do que eu. E depois das grandes reformas que a China ocorreu, de procurar benchmarks, né, procurar saber quem faz direito e aprender com quem faz direito. Né. Então o chinês não tem, não tem vergonha de aprender. Né. Então, eu acho que talvez a Vale, e bem como outras empresas, foram exemplos que foram seguidos no sentido de avaliar se a atividade de mineração, do jeito que era feito na China, fazia sentido ou não, dentro de uma perspectiva de sustentabilidade ambiental e, e do planeta. Tem uma pergunta aqui do, do meu colega e amigo, o embaixador Marcos Caramuru de Paiva. Qual é, em sua opinião, o impacto do relacionamento político Brasil-China na atuação de uma empresa como a Vale na China? E como embaixador? Tem sido, sim. Não, pode como terminar. Tem sido a questão da adoção da melhoria contínua na China em termos culturais. Em uma mudança do Xabuduo chinês numa aproximação do Kaizen japonês? Bom, vou pr primeiro, embaixador Karamuru, obrigado aí pela pergunta. É, eu acho o seguinte: né? eu acho que é sempre a, a minha visão né, dentro disso, é separar governos e empresas. Né? A gente tem uma sede, no, todas as empresas têm uma sede num certo país, né? e, e esse país tem, ao longo do tempo, as suas relações com o outro país onde você quer estar, que vão ter seus altos e baixos, né? que vão sempre assim acontecer. Por isso que eu acho a importância de você criar a imagem da sua empresa da sua empresa com a sua coerência com o seu modelo de negócio, de como você faz negócio e como você age em qualquer situação do que tenha de governos em diferentes locais. Então, eu acho que a gente sempre defendeu isso aí, né? Somos coerentes, né? Somos, a, né? no caso, nós estava lá na Vale, né? Somos somos a Vale, temos orgulho de ser uma empresa brasileira, é um país que tem gente igual a gente, igual a China tem gente igual a vocês e vamos fazer negócio, né? Agora os governos, as coisas vão andando, né? Eu acho que a maneira que eu considero mais adequada de lidar com isso é, é separar as coisas, né? Não, não, não entrar muito nessa nesse campo, vamos dizer assim. E a segunda pergunta, o final Bom, dela aí do uma... embaixador, me ajuda aí do do para o né? Como é que é o? É a questão da, da a questão da melhoria contínua ah, em culturais. Olha, eu, eu, eu acho que, que ela. No kaizen. Eu acho que ela. Muitas empresas na China. Aí que é importante a gente dividir a China, né? Existem várias Chinas, entendeu? Então, você vai achar Chinas e empresas na China que têm padrões melhores do que os japoneses, às vezes. E você vai encontrar outras que ainda estão lá atrás de tentando fazer a coisa na Gambiar. Na Gambiar tá? Então, eu acho que mais e mais. Eu diria o seguinte: a China daqui a 15 anos vai ser uma China muito diferente, porque novos, os jovens, todos estão estudando fora. Muito chinês fala japonês, está cheio de chinês aprendendo as coisas no Japão. A China gera quase 3 milhões de engenheiros por ano. Né? Esses engenheiros estão estudando aí, não só nas universidades chinesas, como nas universidades do mundo inteiro Estados Unidos, Japão. Então. É, é, é só você pegar, por exemplo, né? Eu, eu tenho uma filha que estava tá fazendo mestrado nos Estados Unidos, em Los Angeles, nessa área de mídia interativa, e tem aqueles óculos de realidade virtual, né? Ela estava lá nos Estados Unidos, qual que é o melhor que ela comprava? Era é da Huawei. Então, quer dizer, casos de sucesso vão começando a puxar outros, né? E isso aí a cultura vai andando, né? Então. Como é que é? Fica, fica feio você na China hoje fazer um produto muito vagabundo. O cara vai dizer assim: você é a velha China, nós estamos aqui na nova China. Então, para mim, isso é uma tendência: os produtos chineses vão melhorar cada vez mais. Agora vem a pergunta que era enfim, voltada para a gente. Aqui me perguntam: como o senhor percebe o excesso de interferência ideológica na atual política externa brasileira? e os possíveis impactos sobre as relações econômicas, especialmente em comércio e investimento entre o Brasil e a China. Bom, aí a pergunta é que tem a ver, digamos assim, sobre a nossa própria política externa e pode ser até um erro de percepção minha ou de falta de percepção. Eu não percebo que o Brasil tenha no momento uma política externa. Nós temos algumas iniciativas desarticuladas e nós temos, sobretudo, enfim, atuações, declarações. Enfim, manifestações inapropriadas que só fazem prejudicar, digamos assim, a presença do Brasil com os seus parceiros, com os países com os quais nós mantemos relações econômicas, comerciais, diplomáticas, políticas, etc. Então, hoje, não é perceptível uma política externa articulada por parte do governo brasileiro. O que se nota, isso sim, é que o setor privado, o setor empresarial está cada vez mais ativo nas suas relações internacionais, na sua atuação internacional, como aliás você próprio Sérgio acabou de demonstrar aí na atuação da Vale na China nesses últimos anos, né? enfim, e na atuação de uma empresa brasileira modelar como é a Vale na China nesses últimos anos. Isso aí faz com que a gente tenha que, em boa parte das questões e dos desafios e das oportunidades que surgem no nosso relacionamento com a China, que é, como já disse, repetindo, nosso principal parceiro comercial e econômico e comercial dos últimos anos, decorre de nós aprendermos a fazer o nosso dever de casa. E aparentemente até agora, pelo menos, não o estamos fazendo. Eu gostaria só de acrescentar, embaixador, o que você falou. É apesar de todas essas declarações aqui e ali eu pego lá em outubro né nós estávamos lá durante a visita do presidente bolsonaro à China aonde né, a gente participou de alguns eventos e viu ali naquele momento vamos dizer assim que interessa né que estava todo mundo junto ali houve foi muito forte o viés industrial e pragmático de comércio de investimentos de, de ambos os lados não se falou é, Umas pequenas pitadas aqui e ali, mas o foco né, dos ministros, do próprio presidente, todo mundo foi muito em cima de negócio. Então, eu acho que ali foi um momento muito importante para caracterizar isso aí. E o que, aparentemente, é o, é o, é o modelo da China. Né? Vamos fazer negócios, né? o resto vamos deixando andar aqui do lado. Né? Agora, cada um tem que fazer o seu papel. Né? Então, às vezes, os embaixadores têm que reclamar, né? têm que... Tem que falar alto e tal, mas isso eu acho que faz parte, né? De novo, como empresa, seja coerente, coloque os seus objetivos estratégicos, vá em frente e vai mantendo, né? Vai criando a sua imagem. Né? Perfeito. Bom, ah, não sei se há mais perguntas, mais algum, ah, enfim. Tem aqui, entrou, acabou de entrar uma, um, um comentário aqui. Parabéns ao senhor Sérgio pela apresentação. Minha pergunta é, os investimentos da Belt and Road na Ásia Central e na África poderão afetar o mercado da Vale na China? Eu acho que não. Eu acho que o, o mercado da Vale e o mercado de mineração da China, enquanto a produção de aço estiver na China, vai ser sempre boa. É, e no fundo grande parte do, do Belt and Road tem parte também do uso, né, da própria capacidade de de, de realizar, né, investimentos em infraestruturas na China que envolve inclusive a, a capacidade de fornecer aço, equipamentos, etc. Então eu acho que é, eu se afeta para mim afeta positivamente porque mantém de algum modo aí o consumo do aço ao longo do tempo. Teria mais uma, uma, uma outra pergunta aqui. Como o senhor enxerga o apetite das empresas chinesas, estatais ou não, em investirem no Brasil ante o atual momento de pandemia, levando-se em consideração o que todos temos de informação, ou seja, eles precisam principalmente de três produtos, minério, óleo e alimento. Eles podem comprar esses três commodities em qualquer lugar do mundo, mas no único país, só no Brasil. Sendo assim, na sua visão estariam dispostos a investir ainda mais em infraestrutura no Brasil? Olha, eu acho que, primeiramente, né, quer dizer, o, o minério, né, ele é um, ele é um vamos dizer assim, na relação Brasil-China, Vale-China, ele é muito importante porque o, o minério bom do mundo está no Brasil, né, e está com a Vale. Então, a soja do Brasil é extremamente produtiva e está muito aqui, com três, quatro países a mais que podem fazer isso aí. Então, eu acho que esse, essa o comércio Brasil-China nessas commodities vai continuar muito forte, tá? E essa questão do apetite em investir, né? Eu acho que passa pelos pelo conceito, né? Do do, do One Belt One Road, mas que não diretamente ligado ao Brasil, que é promover a construção de infraestrutura fora, né? Que isso traz aço chinês, traz tecnologia, traz a atuação das empresas chinesas também, é, e também passa pela questão de segurança de suprimento. Né? Então, quer dizer, o fato de você ter esses produtos né, centralizados em alguns países do mundo, se você estiver do outro lado, como grande consumidor desse produto, você vai estar, de algum modo, sempre aceso de que a estrutura de produção desses países não colapse. Né? E a gente sabe que, no Brasil, um dos grandes entraves né, na questão de soja. É, e outros tipos de alimentos e grãos está na própria infraestrutura. Então, eu acho que esse aí, junto com o BRICS, junto com o banco que foi criado para suportar investimentos em infraestrutura, nós temos uma equação interessante aí para ser explorada. Né? Isso, isso, isso são, vamos dizer, quase que respostas à pergunta que você fez, está né? aí, né? é só correr atrás e trazer projetos que sejam é, competitivos, interessantes, sólidos, coerentes que com certeza você acha a possibilidade de alguns parceiros. Agora volto num ponto importante que eu falei na apresentação, tem que saber escolher o parceiro, né? Porque aí tem tem muita gente que vem levantando o dedo eu sou a China quer investir e, no fundo não, não é bem, né? Alguém que tem essa capacidade. É, eu me permitiria acrescentar que o investimento em infraestrutura ainda tem muito campo para investir no Brasil, não necessariamente no campo de commodities. Mesmo no campo correlacionado de commodities, como é o campo do transporte, soja brasileira é exportada em caminhão, o que é realmente uma prática, eu diria, quase que escandalosa, porque perde-se boa parte da safra e os custos são muito muito mais elevados, de modo que falta uma estrutura de transportes, de portos, de silagem que certamente tornaria o Brasil muito mais competitivo no mercado internacional e poderia maximizar ainda mais os seus ganhos na relação com a China e com outros países. E complementando o, o embaixador, uma, uma coisa hoje que eu ouvi, né, conversando com um renomado professor lá na China na manhã de hoje, é uma das essa questão de infraestrutura algo que a China conhece muito bem, né, e, e sabe muito bem onde ou é, onde que ela tem que atuar. Então, por exemplo, lá nessa questão de recuperação pós-pandemia, ele já citou em alguns momentos que tem, tem muitas cidades ao longo ali do Yangtze River, né, onde perto de Xangai até perto de Wuhan, né, naquela região. Que há congestionamento na ponte por falta de pontes. Então, o governo vai fazer mais pontes. Entendeu? Então, é, esse. E outra coisa, você falou do caminhão aí, né? Dentro desse aspecto ambiental, a China proibiu o transporte de minério e carvão por caminhão. Né? Porque isso era uma fonte de poluição muito grande. Então, é, é, é meio que. Você trazendo projetos que estão nessa filosofia, né? E que estão nessa filosofia de criar essa essa garantia de fornecimento e que o sistema produtivo e logístico funcione de maneira adequada num país tão importante como o supridor de materiais primas como o Brasil, com certeza é algo atrativo ao capital chinês, né? Que seja privado ou estatal. Muito bem. A palavra continua franqueada. A minha pergunta, enfim, se há novas perguntas, comentários que queiram fazer. Aproveitem agora, porque daqui a pouco estamos terminando o nosso tempo. Em não tendo mais perguntas, não tendo mais comentários, eu me permito, a guisa de encerramento, em primeiro lugar, agradecer imensamente ao Sérgio, porque se prontificou a, a vir aqui conosco a dar a nossa, a dar a sua contribuição. Ao melhor entendimento das relações empresariais entre o Brasil e a China, ele que tem uma experiência ímpar de CEO da Vale na China durante alguns anos, além da sua notória experiência internacional, ah, enfim. E ah, perceber, mais uma vez, com uma clareza crescente, que a, a China é um parceiro extremamente importante. Eu diria até, se eu fosse mais, digamos assim, cético, é um parceiro inevitável. Na retomada da economia brasileira, que eu espero possa se dar com o fim da pandemia, a China certamente será um ator fundamental para fazer com que essa retomada se produza de forma mais rápida e mais significativa. A partir disso, eu gostaria de... Embaixador, só fazer um... Corroborar suas palavras, eu concordo com isso plenamente. Quer dizer, a questão é: é em muitos setores, né, eu diria que né, a mineração deles é um casamento indissolúvel, né? não, não, não tem a possibilidade do divórcio, tem que fazer um gerenciamento né, dessa relação ao longo do tempo, porque o driver do crescimento de uma série de indústrias no Brasil está na China. E um ponto importante que também a gente tem que ter, ao receber chineses, ao estar com os chineses aqui, ao atrair, a gente tem que gastar tempo para explicar também ao chinês como funciona o Brasil, né? nós falamos aqui muito em aprender como funciona a China, né? Então, o chinês, né, muitos deles que chegam aqui não têm, às vezes um conhecimento, a gente, né, participou de um fórum um ano passado lá em Beijing com os chineses começar a reclamar de tudo, né? É de imposto, disso, daquilo que não entende, etc. Então, é a mesma coisa que a gente falou no sentido de estar lá vale para ele para estar aqui, né? E aí, o parceiro brasileiro dele tem que gastar o tempo adequado né, e os esforços dele tá para ensiná-lo como é que o jogo funciona aqui. Porque né? o jogo aqui funciona de um jeito e um o jogo lá de outro. Eu agradeço aí a, a oportunidade, de novo, embaixador Cássio Neves, aí pelo, pelo convite. E obrigado a todos aí que participaram. Muito obrigado mais uma vez. Muito obrigado a você. E muito obrigado a todos os que participaram desse nosso encontro. Até a próxima.